Olá pessoal, Tony Rodrigues, Além da Notícia. No vídeo de hoje eu quero dividir com vocês esse artigo, podemos dizer assim, de análise ou resumão de notícias que eu publiquei na minha página do TR Notícia. Janja deve tomar cuidado com Lula. Ora se deve, é o título. E o subtítulo é o seguinte: Fachin e a fake do atentado contra a democracia. Olha o que diz o texto aqui. Foi uma semana de grandes acontecimentos, outros nem tanto, mas podemos dizer, sem dúvida, que foram 7 dias de ocorrências impactantes, a começar pela disputa entre Bolsonaro e Xande, Alexandre de Moraes. De novo, o STF. De novo, Toffoli e suas decisões confusas. Tudo em face do controvertido e completamente fora de prumo inquérito das fake news. Pode haver fake news maior que a consideração de Fachin que levou à anulação dos processos que condenaram Meliante de Garanhuns? A meu ver, nem aqui, nem na China. Outro fato igualmente controverso foi a declaração do próprio Fachin de que o simples questionamento sobre as urnas eletrônicas constitui atentado grave contra a democracia. Depois da nominação de atos antidemocráticos aos eventos públicos de apoio ao governo federal e contra o sistema de corrupção reinante no país, pode-se esperar de tudo e um pouco mais. Mas a verdade é que nunca se tinha visto tanta gente na rua para defender as bandeiras de um presidente da República. E nunca se tinha visto o sistema tão coeso na defesa da sua própria representatividade, que no caso vem a ser o Meliante de Garanhuns. Bom, isso também aconteceu. Foi na quarta-feira à noite, com direito a drible até nos convidados. A imprensa nem se fala. Lula oficializou sua união com Janja. Os dois já estavam amigados há um tempo. Casamento para 200 convidados. Amigados no Nordeste é um termo utilizado para definir a pessoa que vive junto sem casar. Mora debaixo do mesmo teto, convive ali, mas não constituiu a relação. Somente as bebidas, os vinhos, somaram mais de 100 mil reais. Com as champanhes e cervejas, 220 mil reais somente de bebidas. O buffet permanece sob sigilo de Estado, mas estima-se que tenha sido gasto pelo menos 700 mil reais no casamento do infame de São Bernardo do Campo. É outra cidade dele. Janja, claro, deve se acautelar, mas este é um problema dela. O texto, né? É o meu texto que está publicado no TR Notícia e você pode acessar, mas de qualquer modo eu vou deixar um link aqui na descrição desse vídeo. Com base no histórico do Meliante, ele é capaz de muita coisa, inclusive de incriminações teratológicas. Partiram dele acusações contra Marisa Letícia após a morte da mesma no grandioso processo da Lava Jato. Em seu depoimento, ele atribui todos os crimes, ou a maioria deles, à recentemente falecida. Como se sabe, os mortos não podem se defender. Acusações contra De Cujos são consideradas atos de vilipêndio. Este seria apenas mais um crime atribuído ao famigerado Barba. O Barba é um apelido interessante para esse mau elemento. Janja deve tomar cuidado. Não deve assinar documentos sem ler antecipada e cuidadosamente. Não deve fazer sugestões para reformas em imóveis de suposta propriedade do Meliante. Nunca se sabe a quem será atribuída a propriedade criminosa. Deve prestar atenção nos ambientes que frequenta e se existem câmeras dispostas em algum lugar. Na maioria das vezes, elas estarão ocultas. Mas tenhamos certeza, o perigoso quadrilheiro de São Bernardo do Campo não perde nenhuma oportunidade para passar a perna em quem quer que seja. Se ele o fez com Marisa, com quem conviveu por mais de 40 anos e teve 4 filhos, imagine o que seria capaz de fazer com Janja para se livrar de acusações por seus atos delitivos. E tenho certeza, foram muitos antes, durante a cadeia e depois da prisão. Por fim, aqui no nosso artigo, seu filho, filho do quadrilheiro de São Bernardo do Campo, né, Luiz Cláudio, foi assaltado, vítima de meliantes que lhe queriam tomar apenas um celular. Na verdade, tomaram o aparelho do seu filho, do neto de Lula, e também de uma mulher que estava no banco do passageiro. O crime ocorreu no conturbado trânsito de São Paulo.
cenário para a maioria dos crimes de roubos de celulares e que geralmente terminam com vítimas fatais. Os bandidos, de 14 e 17 anos, foram levados para a delegacia de polícia. Com eles foram encontrados os celulares roubados e a quantia de R$ 220. Dinheiro mais do que suficiente para a cervejinha do final de semana. Lula adora defender esses bandidos. Para ele, a polícia jamais deveria prender esses delinquentes que roubam celulares, porque seu objetivo é apenas ter um dinheirinho e tomar sua cervejinha no final de semana. Estranhamente, quando a vítima é seu filho, Luiz Cláudio, ele silencia. E o filho do delinquente de Garanhuns corre atrás dos seus pertences. Os demais não podem. Mas Lula pode. Ora se pode. Deixe seu gostei, se inscreve no canal e ative as notificações do sino. Tony Rodrigues, Além da Notícia.